Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pode entrar, fique à vontade. Eu sou Amanda Haddad, para quem ainda não me conhece, e aqui estou eu. Cheguei para fazer aquela leitura coletiva, aquela leitura abençoada, para falarmos de amor, para falarmos aí, né, um pouquinho da sua situação com a tua pessoa amada e não odiada, tá bom? Traga aqui para mesa alguém que você goste, que você tenha um sentimento bom. Não é mesmo, gente linda? Eu sempre falo isso, né? Lembrando também que é coletivo, pegue para você aquilo que for seu e o que não for seu, você solta aí para o universo. Amores, antes de começar, eu quero falar uma coisa rapidinho, tá? Quem não quiser ouvir, corre o vídeo aí para frente, já para a parte da leitura e tá tudo certo. Eu recebi um comentário ontem que, gente, sério, não tem como eu simplesmente ignorar e não falar aqui no vídeo, não responder, eu vou ter que responder. É uma moça que eu não vou comentar o nome, mas se ela tá vendo aqui, ela sabe, né? Ela comentou assim: Ah, você não mostra o rosto, então você não passa credibilidade nenhuma. Sendo assim, eu não confio em você. Oi? Peraí, tá certo isso? Primeiro, que a foto de perfil aqui do canal é o meu rosto, é a minha cara. Eu tô mostrando a minha cara na foto do perfil aqui do YouTube, né? Eu acho que essa pessoa nunca viu, enfim, que é o meu rosto que tá aqui na Carmelita. Acho que essa pessoa não chegou a ver vídeos antigos meu, né? Lá para trás, eu já gravei vários vídeos aí mostrando o rosto também. E lá no Instagram, né? Provavelmente essa pessoa não me segue no @cigana_carmelita, eu mostro o meu rosto lá, tá? Inclusive eu vou mostrar aqui, ó, o Instagram do canal, tá? Cigana Carmelita, ó, é a minha cara ali em cima. Olha a minha cara aqui, gente, fazendo gracinha ali, ó. Gracinha que é a mais pura verdade, né? Mas enfim, um meme. Gente, essa daqui sou eu. Como que eu não mostro o rosto? Olha aqui, ó, tem minha cara, né? Tem meu rosto aqui no perfil do YouTube, tem na comunidade foto minha, tem no Instagram foto minha. Então, como que a pessoa fala que eu não mostro o rosto, eu não passo credibilidade? Gente, por que que eu não gravo com a câmera de frente para mim, para minha cara, né? Já digo. Porque, gente, o foco aqui não sou eu. O foco aqui é as cartas. Eu me sinto melhor mostrando só as cartas e a minha mão. Sabe? Eu penso assim, o foco não é a minha cara aqui, o meu cabelo, o meu brinco, a minha roupa, aquela coisa toda, não. Né? Não, não sou eu, é a espiritualidade, é aqui, ó. É isso daqui que importa. Tá bom? Para mim é isso. Eu sei que tem tarólogas que gravam ali, né, de frente, que mostra o rosto e tal. Lindo, muito bacana, mas eu não quero fazer isso nesse momento, gente, porque para mim o que importa é a espiritualidade aqui, tá bom? E não eu, tá certo? Então era isso que eu tinha que falar. E bora lá para nossa leitura de hoje. Gratidão, traga a pessoa para cá. Puxa a energia dele ou dela. Lembrando que eu não faço trabalhos, tá, gente? Aqui não tem trabalho de nada, nem ritual de nada, nem adoçamento. Eu só leio cartas, opa, tá bom? Seguindo aí a minha intuição e a minha espiritualidade. Gratidão, vamos ver? A cartinha da conquista. Olha, eu não sei para quem que vai bater isso aqui, tá? Mas essa pessoa que você trouxe para mesa, ela pode ser ali, né? Olha aqui, gente, típico homem das cavernas ou mulher das cavernas, né? Uma pessoa assim meio bronco, sabe? Uma pessoa sistemática, uma pessoa que quando quer sabe ser um pouquinho ignorante, né, meus amores? Só que assim, é uma pessoa que quando quer, sabe conquistar, sabe envolver, tem uma certa lábia, né? O que chamamos aí de borogodó.
Isso daqui, gente, que eu tô falando, né, do tal borogodó, eu não tô me referindo à estética, claro que para alguns pode ser, mas para outros não é aquela coisa de, ai, o corpo perfeito, né, ser capa de revista, não. Essa pessoa pode não ser capa de revista, né, mas sabe conquistar, sabe quando quer, né? Tem ali todo um charme, sabe? Tem ali o poder da conquista, como eu falei, tem o borogodó. Diga para mim se não é desse jeito. Essa pessoa sabe envolver, né? Sabe envolver quando quer, só que quando quer sabe ser bem ignorante ou bem frio também. Mas enfim, eu sinto aqui que você tá no teu cantinho esperando algum movimento dessa pessoa, esperando alguma atitude, tá? Esperando uma procura, uma proposta, uma conversa. Tem alguma coisa, não sei, que você tá esperando que essa pessoa faça, tá? E essa carta vem mostrando o quê? Que essa pessoa vai fazer. Essa pessoa vai fazer, gente, olha aqui, né? Olha esse desenho. É alguém que ainda vai atrás de você para te conquistar ou para te reconquistar, tá? Vamos entender mais aqui, gente, o que está acontecendo? Quero mais detalhes, universo. Olha a cartinha do compromisso. Eita, tanta coisa que eu posso falar aqui, né? Ou vocês eram casados, ou vocês tinham aí um compromisso, enfim. Ou essa pessoa é comprometida com outro alguém, ou você, tá? Encaixe para sua realidade. Vamos ver aqui. Opa, a cartinha da estrada, que fala de caminhos, né? Uma estrada a ser percorrida. Essa história não acabou. Aqui fala de destino, aqui fala de uma missão, sabe? Algo que vocês têm que viver juntos ainda e que vocês não viveram, sabe? É uma história que tem que ter uma continuidade. Essa história não acabou, tá bom? Mas de jeito nenhum essa história não acabou. Tá? É alguém que vai atrás de você, é alguém que vai aí, né, te conquistar ou te reconquistar. Claro que para um outro grupo, essa pessoa aqui, ela pode querer ter um compromisso mais sério? Pode ser também, né? Pegue para você aquilo que for seu, tá bom? Aquilo que você tá sentindo no coração. Caramba, é para mim. Gratidão. Vamos ver aqui, meus amores, com o nosso tarozinho de Osho. Aqui tem energia de pessoas católicas, tá? Claro que não é todo mundo, gente, pelo amor de Deus. Pode ser um grupo pequeno, talvez, né? Mas eu tô sentindo pessoas católicas aqui. Tem alguém me assistindo que é católico, mas enfim. Vamos lá, mais informações, caminhoneiros. Ai, gente, eu e essas minhas manias de falar algumas características, né? Olha, a cartinha do Criador. Eu não sei o que que aconteceu, o que que tá rolando, tá? Mas eu digo e afirmo que vocês dois têm uma conexão muito, muito intensa, uma conexão muito profunda, tá? E para muitos até uma ligação espiritual, sabe? Pode ser sim que você já tenha vivido alguma coisa com essa pessoa em vidas passadas. Aqui tem gente que sente, ó, que conhece essa pessoa já há muito tempo, ou que sentiu isso, né, desde a primeira vez que você viu a pessoa, que você falou, sabe, gente, quando dá aquele tchan, né, e na primeira conversa, sei lá, no primeiro olhar, caramba, parece que eu conheço essa pessoa de algum lugar, mas como é que pode? Eu acabei de conhecer, por que que eu tô sentindo isso, né? Então, quem viveu aí essa situação de sentir que conhece a pessoa há muito tempo, já sabe. É uma ligação de vidas passadas, tá? Aqui tem muita energia viva, aqui tem muito fogo também, sabe? Aqui, como eu disse, tem muita conexão entre vocês. Aqui provavelmente você tá cansada dessa situação, né? Talvez essa pessoa ela tenha te magoado em algum momento, ou vocês dois se magoaram
né, juntos ali, não sei, encaixe para sua realidade. Talvez você esteja cansada de esperar, é uma situação que está aí te desgastando um pouco, só que eu vejo essa pessoa que você mentalizou muito cansada também. Essa pessoa estando longe de você, pode ter certeza que a vida dessa pessoa não está fácil. Não tá fácil, tá? Essa pessoa ela tá exausta, tá carregando muita coisa nas costas, muitas responsabilidades, obrigações. É demais, é demais. Coisas que essa pessoa tá vivendo hoje do lado de lá, sabe? Que essa pessoa nem queria estar vivendo aquilo, mas tá lá, né? Alguém que pode estar trabalhando pra caramba, é alguém que tá aqui, ó, que nem um robô, sabe? No piloto automático. Alguns de vocês viram essa pessoa recentemente, né? Ou viu na rua, viu pessoalmente, sei lá, viu por uma foto e percebeu essa pessoa abatida, com um olhar triste, um olhar vazio. Essa pessoa emagreceu muito, né? Talvez essa pessoa já não tenha mais aquele brilho que tinha antes. Algo nessa pessoa se apagou e alguém aqui que está me assistindo percebeu, né? Percebeu que o brilho dessa pessoa sumiu. Olha lá, gente, um 6 de copas. Ai, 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 essa pessoa aqui, ela te puxa demais em pensamento. Mas é demais mesmo, tá? É alguém que sonha com você, ó, enquanto dorme. Tem muitos sonhos com você, de todos os tipos, de todas as formas. E sonha também acordado, tá? E não, eu não tô romantizando, porque essa carta fala muito disso, né? Aquela nostalgia do passado, aquela lembrança boa, lembrança do que foi um dia, lembrança do que vocês viveram, sabe? Eu acredito que entre vocês tinha sim muita química, muita parceria, né? Tinha muita conexão, independente do tempo que durou, né? Muitas vezes, amores, assim, dura pouco tempo, sei lá, poucos meses, poucos dias, não importa, mas já marca, vocês entendem? Né? Marca, marca demais. Por isso que eu falei, independente do tempo aí que vocês estiveram juntos, mas você marcou para essa pessoa, tá? Aqui tinha muito envolvimento, aqui tinha muita química, como eu mencionei. E essa pessoa, ela sempre se pega pensando em você, lembrando de você, e devido a isso, puxa o teu pensamento, que do nada essa pessoa aí brota na tua cabeça, né? Do nada você começa a lembrar da pessoa, porque essa pessoa te puxa. Vou colocar mais pra cá o vasinho, meus amores. Mais uma cartinha. Aqui para muitos houve uma quebra de confiança. Essa pessoa, ela provavelmente ela traiu a sua confiança de um jeito ou de outro. Eu sinto que você não confia mais nessa pessoa, tá? Aqui para outros pode ser assim também. Você se jogou nessa situação literalmente, você mergulhou a fundo, né? Você apostou todas as suas fichas, sabe? Você abriu os braços, né? Houve uma entrega da tua parte e essa pessoa aí fez alguma caca, essa pessoa fez alguma burrada, né? Quebrou a tua expectativa, assim como o teu coração, tá? Para outros também teve promessas não cumpridas. Engraçado, aqui nós temos o Papa, ó, tem energia de professores aqui, não sei se é do teu lado ou do lado dessa pessoa, né? Professores, pessoas que ensinam, né? De um modo geral, palestrantes, mas enfim, meus amores, aqui tem energia de triângulo, gente. Eita, vira e mexe sai isso, né? E daí tem aqueles comentários. Ai, você é taróloga, só fala de triângulo. Não, gente, eu não falo só de triângulo, tá? Só que aqui tem essa energia, óbvio que não é para todo mundo, tá? Mas aqui tem um grupinho que essa pessoa, ela é casada, tá? E pelo Papa, o que que eu entendo aqui? É muito aquela coisa certinha, né? Entre aspas, entendem, né?
Eu não posso me separar porque tenho meus filhos, porque tenho a minha família, tenho a minha vida, tenho a minha religião, e o que que os outros vão achar de mim, e blá blá blá, como que eu faço isso, sabe? Muitas vezes aquele falso moralismo, já digo, né? Então, para alguns, essa pessoa ela pode sim estar mantendo um casamento por questões éticas, morais, religiosas, familiares, financeiros, né? Tem pessoas, sim, amores, que levam um casamento por conta desses fatores, né? Nem todo mundo tem a coragem de chegar lá e falar: tchau, tô indo embora, não gosto mais de você, dane-se tudo e todos, fui. Tem gente que não consegue, que fica ali se prendendo, né? O que que os outros vão achar de mim, o que que os outros vão dizer, sabe? Aquele moralismo, mas enfim. Eu sinto que você ensinou algo muito importante para essa pessoa. Você ensinou algo muito valioso, muito precioso, que ninguém mais ensinou para essa pessoa anteriormente. Sabe o que que você ensinou? O amor, o cuidado, o zelo, o sentimento sincero, sabe? Livre de interesse, livre de dinheiro, livre só dos prazeres. É o sentimento puro. É o sentimento de verdade. Você mostrou isso, você ensinou isso para essa pessoa. É alguém que está sentindo falta, gente. Muita falta. Eu acredito que você era muito amiga, muito parceira. Você estava ali para todas as horas, né? Para as boas, para as ruins, porque você é esse tipo de pessoa. Na saúde, na doença, na riqueza, na pobreza, você tá aí para todas as horas, porque o teu coração é assim. Você não sabe ser de outro jeito, tá? Inclusive, você já se condenou muito por ser assim, e aqui eu te digo, não se condene por causa disso. Você tem um coração, coisa que nem todo mundo tem nos dias de hoje, né? Então, hoje em dia, nesse mundo que a gente vive, né, amores, quem é bom, quem é generoso, se destaca, sabe? É sobre isso. Não deixa ninguém apagar o teu brilho, não deixa ninguém, sabe, fazer com que você mude esse teu jeito tão prestativo, tão amoroso, esse jeitinho que só você tem. Ai, gente, é complicado, né? Vamos lá. Olha aqui, gente. Eita, a energia de triângulo nessa leitura aqui tá muito forte, muito forte. Dessa pessoa tá num caminho dividido. É tipo assim, pode estar com uma outra pessoa, pode ter, ó, família, casamento, né? Pode estar lá de corpo presente. Só o corpo, porque a cabeça tá longe, a cabeça tá aqui, ó, no 6 de copas, sonhando com você, lembrando de você, tá? É alguém que pode ter tomado uma decisão aqui, ó, com muito ego, né? Essa pessoa, ela pode ter sido muito convencida, muito arrogante, se precipitou, fez uma escolha errada e deu de cara com o sofrimento. Tudo que essa pessoa tá passando hoje, gente, ó, vou falar a real aqui. Não tem nada de, é macumba, é magia. Não, gente, nem tudo é magia, pelo amor de Deus. Né? Muito. O que que é? Nossas escolhas. O caminho que eu decido seguir. Aonde eu decido permanecer. Livre-arbítrio, escolhas, tá? Então, se essa pessoa deu com a cara no muro, se essa pessoa tá sofrendo como eu tô vendo aqui que tá sofrendo, que a vida da pessoa tá um caos, tá uma bagunça, isso não tem nada a ver com magia. O nome disso é escolhas erradas que a pessoa fez, né? Fez escolhas erradas e é aquilo, né, gente? Lei de ação e reação, causa e consequência. É alguém que está sofrendo muito aqui por uma questão do passado de vocês. Pode ser um passado distante, como pode ser um passado recente, tá? E olha só que nós temos o Papa com os lírios. Eu vou falar uma coisa, essa pessoa aqui, ela não demonstra, tá? Mas é alguém que sente dentro dela muito forte que te faltou com respeito, que não foi correto com você, que não foi verdadeiro, né? Que você
é uma pessoa que não merecia, sabe, o que essa pessoa fez aqui. Então, como eu disse, é alguém que não tá falando, não tá dizendo para você, tá? É uma pessoa que tá ali se portando até de uma maneira fria, mas é dentro, né, meus amores? É dentro, é lá no interior, dentro do coração dessa pessoa. Essa pessoa sabe que te faltou com respeito, que você merecia muito mais do que essa pessoa fez ou te ofereceu aí, tá? Aqui a espiritualidade fala para você ficar tranquila, sabe? Para você ir vivendo tua vida, seguindo o teu caminho, cuidando das suas coisas, se amando em primeiro lugar, tá? Aqui tem muita água para rolar por baixo dessa ponte, aqui tem acerto de contas. Aqui tem uma clareza, coisas que para você hoje está confuso, sei lá, respostas que você está buscando, sabe? Algum ponto de interrogação que você tenha na tua mente vai ser esclarecido para você, porque o sol aqui traz essa clareza, ficar tudo claro, tá? Eita, meus amores, vamos ver aqui mais informações. Aqui tem gente me assistindo que tá pensando informações a mais, tá, meus amores? Adicionais, né? Aqui tem gente me assistindo que tá pensando ou já está fazendo reformas na casa. Tem gente me assistindo aqui que tá querendo ou já fez alguma mudança ali, né? No corpo, estética, alguma mudança no cabelo, no corpo, no estilo de se vestir. Enfim, aqui tem gente também que está batalhando muito em questão de estudo, né? Você pode estar estudando alguma coisa ou pensando em estudar algo, né? Desenvolver alguma habilidade, aprender algo novo. É isso, tá? Continue cuidando de você, dos seus caminhos, tá bom? E como eu falei, aqui eu sinto uma questão de justiça muito, muito forte. E olha só, né? Aqui também tem uma energia dessa pessoa, olha aqui, dessa pessoa ter terminado com você por mensagem. Não teve nem a cara de chegar pessoalmente com decência, foi por mensagem mesmo, tá? Encaixa aí para sua realidade. Aqui também tem um grupinho onde essa pessoa não te assumia e isso foi te irritando, você foi ficando de saco cheio, né? Porque assim, foi passando tempo, tempo e tempo e tempo, e a pessoa nada, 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 e você, opa, chega, eu cansei, né? Não quero ficar por ficar, eu não sou adolescente, eu quero construir algo, eu quero ter né, uma vida, algo sério, sólido, e essa pessoa acabou recuando, acabou se afastando por covardia, como eu falei antes, decisões erradas, tá? Vamos ver mais informações aqui. Gente, eu já baixo a câmera, tá? Para vocês verem melhor. Ó, tô falando, triângulo amoroso, relacionamentos que não foram assumidos, relacionamentos virtuais, pode ser também? Pode ser, tá? Aqui também tem um grupinho que tem filho com essa pessoa, ou até mesmo que chegou a perder um filho dessa pessoa, mas enfim, eu sinto que esse alecrim dourado aqui foi muito prepotente, essa pessoa foi muito imatura, completamente imatura, e acabou trocando o certo pelo duvidoso, né? Tá claro isso pra mim. E como eu disse, alguém que sente muita saudade do teu carinho, da tua amizade. Você foi muito leal, você foi muito amiga e fiel. Você pode ter descartado, sem dó nem piedade, outras pessoas por conta desse alecrim dourado aqui, porque você é fiel, né? Se você tá com essa pessoa, é só com essa pessoa. Diga pra mim se você não é desse jeito. E aqui, amores, peraí, tô vendo outra coisa. Não sei pra quem que é isso, talvez seja pra uma pessoa só, não sei. Aqui tem uma situação onde vocês dois eram comprometidos e você terminou o teu relacionamento, talvez uma relação já de um bom tempo, você terminou o teu relacionamento
e a pessoa não. E você ficou a ver navios, porque você terminou a relação que você tinha com outro alguém. E na vez da pessoa terminar do lado de lá, a pessoa não terminou, tá? E isso te feriu profundamente. Como eu falei, amores, não sei para quem é. Pode ser para uma pessoa, mas enfim, eu tenho que falar tudo que eu tô vendo, né? Olha aqui, ó, é alguém que tá escondendo a saudade, escondendo o apego, tá? Aqui é alguém que tá com muita vontade de conversar com você, mas tá com medo ou tá em dúvida porque não sabe qual seria a tua reação, tá bom? Aqui me mostra alguém que tá passando algum sofrimento na família, tá? Ou dentro de um relacionamento amoroso, caso, né, tenha aí uma relação com outra pessoa. Essa pessoa aqui pode ter passado por um luto recente, perdido alguém da família, para alguns pode ter acontecido isso sim, tá? Aqui para outros existe uma diferença de idade ou uma diferença social, econômica, religiosa, tem algumas diferenças aí, e essa pessoa ela pode ser muito bloqueada também, né? Uma pessoa mente fechada, uma pessoa meio fraca assim, né, gente? Uma pessoa que não é nada rápida para resolver, para decidir as coisas, uma pessoa em cima do muro, uma pessoa muito lenta, tá? Só que assim, você nem imagina o tamanho da saudade que essa pessoa tá sentindo de você. Coisas que essa pessoa viveu que, sério, foi só com você mesmo, com mais ninguém. Vocês tinham o hábito aí de trocar mensagens durante a noite, durante a madrugada. Talvez tinha sim um horário, né, que era o horário certo para vocês, tá? E essa pessoa, quando chega esse horário, todos os dias essa pessoa lembra de você com aquela dor, com aquela angústia, sabe? Com aquela saudade. Saudade dos nossos momentos. Gostaria de ter feito tudo diferente. Pois é, o que que acontece, amores? Tem gente que não acredita, porque daí fica naquilo assim: ah, porque não me fala nada, porque não me procurou, porque se realmente tivesse com saudade, teria vindo atrás e não sei o quê, mas não é bem assim, né, meus amores? Nem todo mundo consegue agir rápido, né? Pode ter também muita vergonha envolvida, muito orgulho, muito medo, tá? Mas é alguém que tá com saudade dos momentos. E sabe que errou, gostaria sim de ter feito tudo diferente, né? Vou tirar mais uma cartinha aqui. Nosso baralho dos anjinhos. Tá bem velhinho, gente, esse baralho, mas pensa que eu amo. Meu Deus, gente, eu tenho tara por baralho velho, gente. Quanto mais velho, parece que daí que eu me apego. Meu Deus do céu. Amo. Vamos lá. Nutrição, aqui fala para você se nutrir, sim, de bons pensamentos, de boas energias, praticar a lei da atração, né? Quer ver? Eu vou colocar um exemplo, amores. Tem muita gente que já falou para mim, isso até em consulta, né? E aqui nos comentários eu já vi muito disso também. Ah, porque eu tenho dedo podre. Porque eu tenho azar no amor, eu nasci para ficar sozinha. Gente, olha o que essa pessoa tá manifestando na própria vida dela. Essa pessoa, ela acredita tanto que ela nasceu para ficar sozinha, que ela nunca vai encontrar alguém legal. Essa pessoa acredita nisso com tanta força que o universo, amém, lei da atração, você acreditou, você vibrou, manifestou na tua vida aí, né, com o tempo. Então, não sei para quem é essa mensagem, mas é para alguém, tá? Tome cuidado com pensamentos desse tipo, com pensamentos baixos, com pensamentos negativos demais, em excesso. Ai, Amanda, ninguém consegue ficar zen 24 horas do dia. Concordo. Concordo, né, meus amores? Somos seres humanos. É normal a gente chorar, sofrer, infelizmente, né? Enfim, a gente ter um pensamento ali mais denso, um medo. Isso é normal de qualquer ser humano,
tá? Só que o que não pode é a gente ficar alimentando isso diariamente, ficar acorrentado, sabe, no medo, ficar acorrentado na insegurança. Ó céus, ó vida, porque eu tenho azar, porque eu nasci para ser sozinho, porque não sei o quê, né? Então aqui para alguns pede isso, tá? Cuidado com aquilo que você tá vibrando para tua vida. Chegou a hora de você se nutrir de bons pensamentos, de boas energias, tá? Hoje tá complicado, mas amanhã é um novo dia. Sabe, o sol nasce de novo e é sobre isso, meus amores. E lembre, ó, eu sempre falo, antes de você buscar alguém para te completar, você tem que ser completo sozinho. Vocês conseguem me entender, gente? É isso. Se nutra de bons pensamentos, tá? Que tem gente que tá precisando sim mudar, né, a frequência vibratória, energética, e claro que para outros aqui vem sugerindo, tem que falar, né, amores, uma alimentação mais balanceada, tá? Se alimentar aí de uma forma melhor. Será que você não está sendo um pouco negligente na tua alimentação ou até mesmo no teu sono, tá? Eu vou tirar mais uma cartinha, gente. Me deu vontade aqui. Vamos tirar mais uma cartinha, sim. A carta do milagre. Eu amo essa carta. Ó, veja bem, eu não sei o que tanto você está pedindo em oração. Qual é o desejo do teu coração agora? Mas eu sei que tem algo que você quer e você quer muito, com toda a tua força, de todo o coração você quer, tá? E talvez você ache aí em alguns momentos que, é só um milagre mesmo, né? Enfim, algo muito difícil. O universo fala, não, você é capaz de realizar. Não pense que é difícil. Tá aqui, o seu milagre vai chegar. A tua bênção aqui, ó, caída do céu, tá vendo? Vai cair aqui, ó, na palma das suas mãos, tá? Caída do céu que eu me refiro porque, ó, é merecimento teu. Você fez por merecer, você batalhou, você merece, é teu, tá? Seja lá o que for. A situação com essa pessoa aqui, este ser de luz, pode ser, mas pode ser outras coisas também aí que você vem pedindo, outras áreas da tua vida, tá bom? Outra informação, essa pessoa aqui, ela tem mania de escrever mensagem para você e apagar, tá bom? Ela escreve e apaga, desiste, né? Desiste de enviar, no caso, porque é uma pessoa um pouco infantil e um pouco medrosa, mas saiba que essa pessoa já fez isso várias vezes, escrever e se arrepender e apaga, desiste por medo, enfim, por criancice. Essa pessoa aqui tem coisa tua guardada, tá? E talvez você nem sabe disso. Pode ser uma foto, pode ser um objeto, um pertence pessoal, não sei, ou alguma coisa que você deu de presente para essa pessoa e essa pessoa pega aquilo ali e fica lembrando de você. Tem algo seu que essa pessoa guarda, tá? E guarda muito no coração também, principalmente, né, no coração. E dali ninguém tira, né, meus amores? Essa pessoa, ela já tentou tirar você do coração, mas foi inútil, né? Só lembrei daquela música. É inútil tentar te esquecer, oh meu Deus! E é isso, gente. Chegamos ao fim da nossa leitura. Agora eu quero que você comenta aqui para mim. Não sai do vídeo sem deixar um comentário, é muito importante, tá? Comenta aí o que você achou, se bateu alguma coisa, né? Ou deixa um coraçãozinho, um emoji, qualquer coisa, gente, mas comente, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Um beijo no teu coração, um abraço bem apertado e até amanhã. Não esqueçam, gente, ó, que os vídeos é às 7 da manhã, tá bom? Ontem eu postei vídeo às 7 da manhã, que inclusive teve pouquíssimas visualizações. Eu acho que tem pessoas que
assim, não ativam o sininho ou não estão sendo notificados, tá? Então confira aí se o teu sininho tá ativado ou entra no canal mesmo para ver se tem vídeo, tá bom? Para você não perder nenhum conteúdo. E é isso, gente linda. Muita gratidão, tá? Por você estar aqui, pela sua companhia e até amanhã. Tchau, tchau.